Pronto, agora vamos até ao restaurante. Acho que temos uma hora e meia para chegar lá e ainda é um bocadinho distante. E ali o companheiro da CBR já disse para a gente, para nós não irmos a enganar. Venham a enganar! Olha, dá-te mais jeito à frente, não? Assim à frente.
Então porquê que não tentas virar o parafuso para cima? O problema está aí, é o parafuso é que está para baixo, se puseres ele para cima. Epá, descola, vira ao contrário e dobra isto. Percebes a ideia? Ou isso, ou então descolas outra vez com cola quente e viras ao contrário. Espera aí, tira lá isto, põe ao contrário e tenta fazer assim. Estás a ver a ideia? Ah, mas depois bates isto aqui, não é? Não, aí não cabe. Tinha que virar ao contrário. Eu estou a dizer é... Não, não. Isto aqui também deve ser mesmo resves campedórico aqui no... Ora, vamos lá ver se eu não me atiro aqui para baixo, não é? Também estou de capacete, estou seguro. Muito fixe. E pronto, agora vamos aqui ao almocinho, porque a barriga já dá horas e até já.